Se o seu freio estiver baixo ou pegando, esse ajuste aqui vai funcionar bacana. Então precisa fazer bem simples, é isso aqui, ó. Só colocar ela aqui dentro. Se ela tiver dificuldade para entrar, você precisa girar a roda. Aqui antes você precisa soltar o cabo de aço, resetar os limitadores, tanto aqui o do caliper quanto do freio. E agora o que você precisa fazer, ó, é colocar o cabo novamente. Então aqui, ó, você puxa ele até ele travar o máximo aqui, ó. Puxa o freio até ele grudar mesmo. Aqui, ó. Puxando, tô puxando o cabo de aço, não vem mais. Agora nós segura aqui, ó, e aperta aqui. Agora aqui você vem nesses dois parafusos aqui, ó, e calibra eles. Aperta e solta, aperta e solta. Faz o mesmo processo no outro, aperta e solta. Isso aqui, ó, esse aperta e solta aí é pra ele se encaixar, tá ligado? Você encosta de um lado e encosta do outro. Não precisa fazer força, tá? Só encostar os parafusos. E agora você tira aquela peça. E vê se o freio tá pegando. Ó, ficou zerado, ó. Que da hora. Aí agora nós vamos checar se realmente ele tá bem ajustado, tá? A gente dá uma travadinha aqui nos parafusos, não dá um aperto final ainda, tá? Nós vamos fazer teste ainda no freio antes de terminar. Vamos ver a altura da manete agora. Tá baixa ainda, tá vendo? Ela tem que ficar alta, tem que acionar pelo menos, ela tem que acionar pelo menos aqui, ó. Aqui ela fica uma posição segura. Aí pra você aumentar mais lá, ó, ou você pode ir calibrando aqui pelo cabo, ou até por aqui também, ó. Mas o mais simples é aqui, ó. Agora ficou top o freio, ó. Altura legal. E agora nós vemos se tá pegando. Esse processo funciona se todos os componentes estiverem perfeitos.